Olá pessoal, fiz esse disparo para mostrar esse novo estilingue. Fiz um design de forma que as pessoas que atiram assim, aí tem base de mira. Ó, a mira fica bem aqui, a base de mira. Então, nesse design que eu fiz aqui, ele dá esse formato em que a pessoa pode atirar dessa forma, quase na vertical, digamos assim. Porque muitos não sabem atirar na horizontal e nem em butterfly, que é com os braços abertos. Então esse é um design, um estilingue, digamos assim, com um formato diferente para favorecer as pessoas que atiram dessa forma. Ele não é um estilingue só por ser diferente, não. Eu digamos que fiz vários cálculos para que, de forma que a trajetória da munição é aqui pelo meio, mas a mira fica aqui. Por que a mira fica aqui? Por causa que a trajetória da munição é daqui aqui, mas o ângulo da minha visão para o alvo é um pouco mais acima. Então, digamos que a trajetória da munição é daqui aqui, e a minha visão, o meu olho ficaria aqui, digamos, né? A minha visão fica daqui aqui, nessa parte do olho, e aqui é onde sai a munição, embaixo da orelha, que onde eu coloco a ancoragem, digamos assim. Sabe? Então, dessa forma que a gente faz cálculo com o estilingue. Com o rifle é totalmente diferente, porque você vai olhar na base aqui, o cano geralmente dá uma afinadinha e a base está lá na ponta. Então é bem mais simples de se fazer, digamos, uma mira para um rifle, um espingarda. Mas o estilingue é totalmente diferente a base de mira, então era mais complicado para se fazer uma mira. Então não é um estilingue por acaso, só por ser diferente, não. Ele foi realmente, digamos, estudado para que ele ficasse dessa forma e facilitasse bastante a base de mira. Outra coisa é um estilingue bem potente. Eu lancei ali Búrica, que Peca também conhece por... É um monte de nome que tem, é as bolinhas de vidro. Também lança essas chumbadas, ele na verdade lança tudo. Ele lança pedra, o que quiser. Ele não se aconselha a lançar pedra, que muitas vezes ela vareia, dá do lado, pode cortar o elástico. Esse material aqui ele foi feito de compensado, por ele ser resistente. E dessa forma eu também ajeitei um cabo, dei um formato aqui no cabo, mas a pegada não ficou tão legal. Tinha que ser um pouco mais alto aqui, o que eu vou mudar, vou cortar ali e tal, deixar uma pegada um pouquinho, que fique essa pegada tipo assim. Então hoje eu queria mostrar era esse estilingue, que facilita para as pessoas que atiram na vertical e tem uma base de mira. Então acho que era só isso, mostrar para vocês e até o próximo vídeo. Eu sou José Carlos do canal Senhor do Estilingue. E agradeço aí o pessoal que está se inscrevendo aí no meu canal. Até estou com uma boa quantidade, até nem esperava tanto, mais de 2.000 pessoas se inscreveram no canal, agradeço. E aos pessoas que gostam aí do vídeo, aí dar um ok em se inscreverem, nos incentiva a mostrar mais estilingues e estilopes e balestra e arco, que tem muita coisa ainda para mostrar para frente. Eu tenho só os domingos que eu faço vídeo, agora não tem nem sol, mas tem que aproveitar para fazer o vídeo, porque no dia de semana, os outros demais dias, eu tenho minhas outras atividades, meu ganha-pão, digamos assim. Então, é isso aí. E até o próximo vídeo.